Já começou o Censo Escolar da Educação Básica 2015. A novidade este ano é que também vão ser coletadas informações sobre o ensino à distância. O prazo para envio dos dados segue até 12 de agosto. Os formulários devem ser preenchidos pelo diretor ou pelo responsável pela escola. Para mais informações, acesse a página do Censo Escolar no portal do INEP.